Hoje é o dia, galera. 6 de janeiro de 2024. E para onde estamos indo? Nada menos que o deserto do Atacama. Isso mesmo, meus amigos. Estamos embarcando nessa jornada que muitos motociclistas sonham em fazer e nós estamos tendo a sorte de tornar esse sonho realidade. Há 5 anos, minha esposa e eu começamos a planejar essa viagem. Fizemos meticulosos planos de hospedagem e paradas ao longo dos 18 dias que dedicamos a essa aventura. Sim, você ouviu direito. Serão 18 dias de pura emoção. 4 deles serão dedicados às estradas do Brasil, considerando ida e volta, enquanto o restante será dividido entre Argentina e Chile. E assim, com um misto de ansiedade e entusiasmo, partimos para essa incrível jornada que será inesquecível. A estrada nos espera e mal podemos esperar para viver cada momento dessa aventura sobre duas rodas. E não estamos sozinhos nessa, temos nosso casal de amigos João Batista Ribeiro e Angélica de Serrania e o João Batista Ferreira, nosso amigo de Poços de Caldas. Estamos em 3 motos. Partimos de Alfenas, Minas Gerais, às 4 horas da manhã. Agora são 6 horas e 47 minutos, e já passamos por Águas da Prata em São Paulo em direção a Maringá no Paraná, onde vamos percorrer cerca de 800 quilômetros. Amanhã, nosso destino final será Foz do Iguaçu. Venham conosco nessa jornada. E aproveitando a deixa, peço que se inscrevam no canal. Vamos alcançar a marca dos 1000 inscritos. Se curtirem o vídeo, deixem o like e compartilhem com os amigos. Agora são 9 horas da manhã e estamos em Jaú, São Paulo, na rodovia SP-225. Já rodamos cerca de 350 km, abastecemos em Analândia e a próxima parada provavelmente será em Bauru. Essa parada em Bauru representa metade do percurso do nosso primeiro dia. Vamos pegar a saída 183B para continuar na SP-225. O João Ferreira quase errou a saída. De Águas da Prata até aqui rodamos majoritariamente em estradas duplicadas, o que está facilitando a viagem. Tudo indica que alcançaremos tranquilamente os 800 km hoje. Fizemos nosso segundo abastecimento em Bauru e o terceiro em Assis e agora é hora de pagar o pedágio, R$ 5,40 para as motos. Desculpem pela instabilidade do vídeo, o suporte da câmera não estava bem fixado causando esse problema. Já rodamos 630 km e este é o último pedágio no estado de São Paulo em Florínea. A moça do guichê me informou que a divisa do estado está a 500 metros. O João Ribeiro perguntou para ela quanto faltava para a divisa dos estados de São Paulo e Paraná e pediu para nos informar. Havíamos combinado que filmaríamos juntos a travessia sobre o rio Paranapanema, na divisa dos estados de São Paulo e Paraná, para registrarmos a entrada no estado do Paraná, para em seguida tirarmos uma foto da placa que indica a divisa entre os estados de São Paulo e Paraná. Esse é o rio Paranapanema. Eu estou procurando a placa de divisa dos estados para tirar uma foto. Nós iremos parar as motos próximo à placa. Fotos tiradas com sucesso. Agora é continuar.
Estamos sobre o Rio Tibagi na rodovia PR-323. Ao entrarmos no Paraná, a rodovia volta a ser pista simples, exigindo mais atenção na pilotagem. A paisagem mudou, mas a aventura continua. Estamos nos aproximando de Marialva, a penúltima cidade antes de Maringá. Até agora rodamos cerca de 770 km, faltando menos de 30 km para o destino do dia. No estado do Paraná, por onde nós passamos, nenhum pedágio estava funcionando na data de hoje, 6 de janeiro de 2024. Vamos contornar Marialva permanecendo na BR-376, também conhecida como Rodovia do Café Governador Ney Braga. Já estamos no município de Sarandi, e o trevo Rodoanel de Maringá fica a apenas 2 km de distância, enquanto nosso destino de hoje, o Hotel Turing, está a uma curta distância de 9 km. Chegamos em Maringá, pessoal. Percorremos aproximadamente 800 km em 12 horas. Faremos a nossa primeira hospedagem no Turing Hotel. Descansaremos o restante do dia e depois procuraremos um lugar para jantar, que na verdade será o nosso almoço e janta. Nenhum de nós almoçou para evitar desconfortos ao pilotar, e assim pretendemos fazer todos os dias de pilotagem.
É a nossa primeira vez em Maringá e já estamos encantados com a cidade. É muito bonita e organizada. Até o próximo vídeo. Um forte abraço e bons ventos!